stomach. Kom ikke, vi skal tilbage her aften, her med frokost. Minha aguinha, pocotó. Sá! Você quer vir? Você é as cobras, hein? É de lá, eu sou mulher, filho. Zoada é de cobra. Mas eu sou mulher, filho. Sá, você escreve fina, less pila, não? Ai, você é criado. Já vai chorar de novo. Já vai chorar de novo, hein? Ai. Vamos. Nai, tem paz. Isso é bem no leste do caminho. Cadê o canto? Olha aí. Stop, stop. 20 minutes, Eric.